agentes de segurança. Agora, sobe para 73, o número de agentes de segurança mortos no estado do Rio, sob o destino. 5 é o que são os limites. A gente vai fazer uma segurança para uma pessoa que está numa festa que acontecia a 30 casas no interior. Quando eu vim para a minha casa, segundo testemunhas, Miriam e Eduardo decidiram descansar um pouco. Dentro do carro, que estava estacionado, bem ali na frente. Pouco depois do local onde está o carro da nossa equipe de reportagem, os criminosos teriam se aproximado neste momento e, ao perceberem que se tratavam de seguranças que estavam armados, atiraram e fugiram da sequência. Uma viatura da polícia militar que passava perto do local cruzou com o carro dos criminosos. Houve perseguição e patrulhamentos, mas os bandidos conseguiram fugir. Eduardo e Miriam correram a caminho do hospital do Luiz Jorge, acabaram de fugir. Uma polícia foi mobilizada e teve as pessoas. No momento em que nossa equipe esteve no local, não havia ninguém na casa onde ocorreu. O caso está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios da capital. E esta câmera, bem na entrada, vai ajudar a polícia a esclarecer o crime do homicídio. Para que a polícia envolve esse caminho o mais rápido possível, e aí a gente vê como o Rio de Janeiro está perdido. E aí, a gente tem certeza que não tem nada nesse aqui que está vivendo o Rio de Janeiro mais que o Rio. E aí, não é rápido, não é rápido. As coisas estão muito difíceis. Os seguranças estavam dentro do carro, esperando que o patrão estava doendo. Os bandidos passaram, passaram, foi embora e voltaram. Está falando que era morto, está falando que era engraçado. Aí você tem o estado do Rio de Janeiro, falar de chacina, pancada ali, eu vou ver. Já é muito tempo. Não chamo o bandido.